pessoal, boa tarde para vocês, tudo bem? Minha paz do Senhor. Quero compartilhar com vocês aqui hoje. Eu estava tudo picadinho, frito, o preparo do meu feijão tropeiro. Chega mais perto de mim. Ó, aqui já foi colocado cebola dourada, bastante alho, ovo, calabresa. Calabresa não, linguiça fininha, defumada, couve e bacon picadinho. Agora vem aqui uma barriga de porco, né, que fala. Aquela carninha fritinha. É a carne de porco fritadinha. Não é muito crocante, não. Aí vem aqui misturando. Vem com isso. Pode mostrar. Olha só, gente. Escuta o cheiro aí pra vocês verem que coisa mais boa. Que delícia. E pra isso aqui, acompanha, é um arroz branquinho. Aqui, então, igual eu falei, né? Já foi a carne, o bacon, a linguiça, o ovo e a couve. Agora, misturar o feijão. Eu gosto de usar esse feijão aqui, ó. É o vermelhinho. Só que esse estava novo, gente. Ele cozinhou demais, mas vai dar para ficar soltinho. É o feijão vermelho. Eu prefiro o miudinho, né? Mas como eu já tinha desse, tem que misturar aos poucos, senão nem cabe, ele rende. E tem que ter uma gordurinha de porco. A gordurinha que frita o bacon, mas a linguiça, tem que ter no feijão tropeiro para dar gosto. Depois esse restinho aqui já tá demais, tem que pôr farinha. Farinha vai ser pouca, mas eu tenho ali um pacotinho daquela temperada. Olha, gente, que delícia! Para minha família é um dos cardápios melhores. Olha, tudo de bom. Eu sou suspeita de falar, mas feijão tropeiro igual o meu, diz a minha família que não tem, né, gente? Não sou eu, né? Sou eles, né? Chega mais perto de mim aqui. Quem curte, deixa aí nos comentários. Para muita gente é prato único, só que eu prefiro com abacaxi picado e com arrozinho branco. Não sei se vai ser preciso de um pouquinho dessa daqui. Vou pôr um pouquinho dessa aqui, nunca que coloquei não. Um pouquinho dessa farinha aqui de milho, temperadinha aqui, pra que a minha branca tava pouca. Eu acho que piorar não vai, eu acho que vai melhorar. E não se esqueçam, pede muita gordura. Infelizmente, é um prato pesado. Olha, gente, olha isso. Olha, que maravilha. Bom demais. Então, é isso aí. Logo mais eu voltarei com vocês aí. Agora nós vamos almoçar. Então, pessoal, acabou que
Depois que eu fiz o feijão tropeiro, nós fomos, almoçamos e a garotada estava lá em casa, aí não deu para mim finalizar o vídeo né, com eles lá. Mas deu tudo certo, graças a Deus, saboreamos o gostoso tropeiro. E eu vou, assim, finalizar compartilhando com vocês aqui uma parábola que se encontra em Lucas, no capítulo 12, verso 13 ao 21. Diz assim a palavra do Senhor: a parábola do rico insensato. E disse-lhe um da multidão: mestre, diz a meu irmão que reparta comigo a herança. Mas ele lhe disse: homem, quem me pôs a mim por juiz ou repartidor entre vocês? E disse-lhe: acautelai-vos e guardai-vos da avareza, porque a vida de qualquer não consiste na abundância do que possui. E propôs-lhe uma parábola, dizendo: a herdade de um homem rico tinha produzido com abundância. E ele arrazoava consigo mesmo, dizendo: que farei? Não tenho onde recolher os meus frutos. E disse: farei isso, derrubarei os meus celeiros, edificarei outros maiores e ali recolherei todas as minhas novidades e os meus bens. E direi à minha alma: alma, tens em depósito muito bens para muitos anos, descansa, come, bebe, folga. Mas Deus lhe disse: louco, essa noite te pedirão a tua alma. E o que tens preparado, para quem será? Assim é aquele que para si ajunta tesouros e não é rico para com Deus. Aleluia, glória a Deus por essa palavra maravilhosa. Ô pessoal, eu estou aqui na casa da minha filha. E eu cheguei da casa da minha mãe agora e pensei assim: deixa eu finalizar o vídeo do feijão tropeiro. E tá mandando, compartilhando a receitinha com os meus inscritos. E, né, com vocês daí do lado. Mas, então, a parábola do rico insensato. O que, que Deus está querendo dizer para nós, todos? Nós temos tempo para tudo nesse mundo, né? Aqui conta a história de um homem que a colheita dele deu tanto, mas tanto, tanta colheita tão grande que os celeiros dele já cheios com as outras colheitas do passado, ele viu que não cabia ali. O que, que ele fez? Derrubou todos os celeiros, todos os depósitos dele e construiu mais. E nisso ele encheu todos os depósitos dele com a grande colheita. E falou, né, como nós acabamos de ouvir aqui. Ele disse: e direi à minha alma: alma, tens em depósito muitos bens para muitos anos, descansa, come, bebe, folga. Todo feliz, né, como quem, assim, né, eu tenho tudo, então eu não preciso nem de trabalhar mais, eu tenho muita coisa mesmo. Nossa, os depósitos estão muito cheios, só pensando nos bens materiais, né? Que se ele já tinha tanto, por que, que ele não viu que é perigoso estragar, dar bicho, enquanto, né, ele poderia ter agido de muitas outras formas, né? Assim, ajudando o próximo, né? Buscando, assim, separando um tempo para Deus, para pedir a Deus sabedoria e tudo assim como nós temos, né? Mas não, ele preferiu só pensar em pensar, né, em comer, beber, dormir, pedindo para a alma dele se regalar, né, ficar bem à vontade mesmo. Mas Deus falou com ele nessa noite. Mas Deus lhe disse: louco, essa noite te pediram a tua alma. E o que tens preparado e para quem será? Essa pergunta dá para todos nós, né? Cabe a todos nós. Nos chama muita atenção essa história do rico insensato, a parábola dele. Deus quer dizer comigo e com você que nós temos tempo suficiente para ir numa festa, nós temos tempo para ir fazer um passeio, ir num clube, nós temos tempo e hora para trabalhar, para almoçar, para jantar, para levantar, enfim, nós temos uma agenda de tudo. E aquela prioridade nossa, igual tem muitas pessoas que não têm. Quando a gente vai falar de Jesus para eles, ele fala: ah, nossa, eu não tenho tempo. Pessoas da família mesmo chegam a falar assim: não, não tenho tempo nenhum. Nenhum mesmo. Então, eu confio em Deus, eu gosto de Deus, graças a Deus, e pronto, e boa. Mas e o tempo? Que quando a palavra de Deus diz assim que a gente tem que entregar as primícias de Deus, é do nosso tempo também, principalmente o nosso tempo com Ele. Não é verdade? Vamos pedir a Deus para a gente não ser igual Marta, que a gente venha ser igual Maria, né? Dos outros
dos outros vídeos que eu não me lembro de qual deles, que eu também fiz aí. E preguei a história, né, quando Jesus foi passear na casa de Marta e Maria. Ali, sim, ali aquela história, ela é maravilhosa, como todas as outras são. Marta, preocupada com os afazeres dela, ficou lá. E Maria não, Maria largou tudo e foi no cantinho de Jesus, se ajoelhou e ficou ali adorando, adorando, observando Jesus, escutando ele falar. E Marta, afobada com os afazeres dela, né? Assim é você, a gente sempre está perdendo a melhor parte da nossa vida, que é ter a nossa vida em dias no caminho de Deus. Viver para fazer a vontade dEle. Deus nos criou para a adoração dEle. Quer dizer, então é só para nós adorar Ele? Só ficar enfiado na igreja, com a Bíblia na mão? Não. A nossa vida com Ele é assim, é o dia a dia em tudo que nós fazemos. Nós podemos fazer tudo e precisamos sim de cuidar de todos os nossos afazeres, mas priorizar o tempo, gente, com Deus. Isso daí, Deus não se agrada, não. E, né, então vamos vigiar, vamos orar, vigiar e tomar cuidado, pedindo a Deus que Ele venha nos atrair mesmo cada dia mais, enviando os profetas, levitas, escolhidos dEle, para que possa estar aí, levando a santa palavra dEle de acordo com a mensagem que Ele colocar na nossa mente e no nosso coração. Que nós possamos estar todos os dias nos regozijando com a verdadeira palavra de Deus, que ela está aqui, ó. É, todas as pessoas que falam, não tenho o entendimento, eu não consigo, né, porque são letras difíceis, mas tem a tradução, tem o Google que a gente pode estar perguntando sempre, assim, não é verdade? Então, tudo nos dá a resposta. Uma mensagem, às vezes, um pequeno versículo com conteúdo tão grande. Assim é Deus nas nossas vidas. Em todos os detalhes da nossa vida, tem a mão de Deus nos guardando, nos protegendo. Então, nós possamos, sim, priorizar esse tempo com Ele, para quando Ele vier buscar a igreja dEle, que somos nós, nós não vamos estar preocupados, ansiosos, né? Assim, usufruindo de tudo e não tendo tempo para Ele, porque nós podemos fazer tudo isso. Mas nem tudo, nem todas as coisas nos convêm. Ao verdadeiro servo do Senhor, ele tem que saber aonde ele vai, o que ele faz, o que ele fala. Né? Nós temos que ser luz em meio às trevas. É isso que eu peço a Deus sempre. Usa-me, Senhor, para a honra e a glória do santo nome do Senhor, para que cresça sempre o Senhor e diminua eu. Né? É para a honra e a glória do santo nome de Deus, que ele levanta mesmo os dias, profetas, levitas dele, para que vá semeando a santa palavra dele, e os corações assim, duros e frios assim, estejam assim, que Deus possa estar aquebrantando, preparando, que as pessoas se preparem o terreno deles, que é o coração deles, que a casa deles, que é o templo do Espírito Santo, possa assim, se ele permitiu, se ele convidou Jesus como o único Senhor e suficiente Salvador da vida dele, o Espírito Santo tem liberdade para poder morar na sua vida, na sua casa, no seu coração, na sua família. Então, que nós possamos mesmo, é muito sério, estar buscando a Deus em verdade e em espírito. E ter o prazer mesmo de pedir a Ele que nos capacite, nos use mesmo na obra santa do Senhor. E que nós possamos mesmo não guardar só para nós, porque Deus cobra de nós. Quanto mais nós aprendemos, mais nós devemos de compartilhar, de semear. Não é verdade? Então é isso aí que eu queria compartilhar com vocês. Vamos tirar as primícias do tempo para Deus. Não podemos deixar de viver para esse Deus maravilhoso, que não mediu e nem mede esforço para estar sempre cuidando de nós. Eu vou terminando mais esse vídeo aqui, agradecendo a cada um dos inscritos. Me perdoe se agora, assim, né, para o vídeo não ficar muito grande, eu não vou citar nomes, mas vocês todos aí que estão me seguindo, eu peço desculpa também pela minha demora em responder o carinho de cada um lá nos comentários. Eu estou maravilhada. Ai de mim se não fosse Deus e vocês assim, me ajudando, me apoiando, principalmente através do canal da Nana Souza e seus afazeres, que é a minha irmã, e a Lu também. A Lu da culinária, né? Lu Fortunato, obrigado, beijo, amiga. Obrigado pela força, por todos vocês que me fizeram uma visita, que estão me seguindo, deixando like, compartilhando, já se inscreveu. Sinaliza o sininho aí, gente. Vamos me ajudar como vocês estão fazendo. Eu sou muito grata a vocês. E todos os dias, no meu momento de oração, eu tenho pedido por cada um de vocês aí.
que nós não somos nada sem Deus, né? Que nós possamos ser gratos a Ele, reconhecer a verdadeira palavra, gratidão para com Deus e pedir mesmo que nós venhamos a ser libertados de toda frieza e indiferença nossa para com Ele. Então eu finalizo mais uma vez desejando para vocês uma boa tarde e tchau!